Já pegaram linha Volkswagen com esse barulho aí, ó? Esse barulho, normalmente, ele é mais voltado ali aqui para trás, para a parte da caixa de transferência ali. Nesse caso aqui, o câmbio é mecânico. Já desmontamos a parte de baixo do motor para olhar as folgas manuais aqui que dá para olhar, tá? Eles avaliaram o aval deles, tá? A conclusão deles, por baixo tá tudo certo, tá? No motor não tem nada de errado. Tá as bielas todas desmontadas, tá? Tá aqui, ó. Tá tudo boa. Depois vai tirar a caixa fora, como você inclusive já autorizou, e vai ver se é alguma coisa na embreagem. Conferimos tudo, virabrequim, conferimos os mancais ali, tá tudo certo. Tiramos a caixa fora, ó. Tá aqui a caixa. E ao tirar a caixa, dá uma olhadinha no barulho que a gente pegou aqui, ó. E é isso aqui girando, ó. Ele também faz, tá? Já o novo, ele não faz, ó. Aqui ele não tem essa folga, tá? Toda. Vamos montar e vamos ver se vai resolver. Resolvendo aí, ligando, montando, e vai ligar o carro e vai postar aí pra vocês. Fechou? Meu nome é Magno, sou engenheiro, sou técnico automotivo. Tenho oficina desde 2001. Valeu!